Caraca, velho, hoje choveu, amanheceu chovendo e acabei esquecendo, não trouxe a minha jaqueta, velho. E aí eu tô de braços abertos, de braços expostos ao sol, à queimadura, essas coisas todas. E vamos deixar de palhaçada e solta a vinheta aí pra gente começar o vídeo. Salve, salve galera, bom dia, boa tarde, boa noite, e aí, tudo de boa? Tudo na paz mesmo? Mais um vídeo do canal, espero que vocês gostem, espero que vocês curtam, se divirtam, aproveitem. É isso aí galera, vamos que vamos, né? Galera, esse videozinho aqui, ó, é pra um videozinho de agradecimento aí da galera. Agradecer a rapaziada aí, agradecer algumas pessoas em especial aqui, né? Primeiramente a Deus, porque Deus me deu mais uma oportunidade de completar mais um ano de vida. Agradecer a todos aí do canal que tem trocado ideias e tal, pá. Eu quero agradecer aqui e fazer um agradecimento especial para minha digníssima, linda, maravilhosa esposa, que me deu um presente e me surpreendeu, não só no presente, mas pela atitude que ela tomou, né? Que, cara, valeu mais do que o presente. Apesar do presente ter sido top, a atitude que ela tomou foi muito show, cara. Assim, na hora eu me emocionei lá e foi muito gostoso, foi bom pra caramba. É, eu dei uma acelerada aqui, nem tinha passado a marcha. E isso foi muito bacana, cara, eu me amarrei mesmo, entendeu? Espero um dia surpreendê-la também, da forma que ela me surpreendeu. Obrigado, meu amor, mesmo, obrigado por tudo, te amo muito. Isso é muito importante pra minha vida, você mudou a minha vida. Você mudou a forma de que eu vivo, que eu vivia, né? Hoje eu tenho uma vida completamente diferente, porque você modificou completamente a minha vida. É, e eu só tenho a agradecer a Deus mesmo por você. E agradecer meu bom Deus, né? Porque Deus é bom demais. E agradecer também ao meu amigo Itamar. Itamar de Barberagem, Poço de Caldas. Itamar fez um videozinho lá pra mim, lá. Pô, valeu, Itamar. Obrigado, cara. Obrigado aí pela sua humildade. Obrigado aí pela sua consideração por minha pessoa. E quero te parabenizar também, né, velho? Porque, afinal de contas, você faz aniversário um dia antes que eu. Parabéns pra tu, mano. Que Deus te abençoe aí, como... Eu falei no zap zap pra você, eu mandei um zap zap pra você aí, ele parabenizando. Peço que Deus lhe abençoe mesmo tremendamente, que ele te cubra de bênçãos, que ele te proteja, te guarde, né? E é isso aí, cara, vamos ficar juntos sempre aí, na humildade mesmo, parceria sempre. Falou, meu amigo? Deus te abençoe, brigadão pelo vídeo, cara, valeu mesmo, hein? Agradecer a todos os demais aí que mandaram o vídeo aí, que comentaram. Agradecer a minha irmã que mandou as mensagens pra mim, ligou pra eu. E a galera lá do Facebook também, que escreveram lá no meu Face lá e escreveram umas coisas lá bem legal. Valeu mesmo, obrigado. É isso aí, cara, entendeu? Não tem muito mistério. Foi muito legal. Eu nunca fui de me ligar muito, negócio de aniversário e tal. Eu sempre fui um cara mais reservado em relação a isso. Só que as coisas mudam, né, cara? A gente vai mudando com o tempo e a gente tem que começar a andar conforme essa linha, né? E não é mal, cara, a gente comemorar aniversário. Eu achava meio ruim, não gostava, mas graças a Deus, Deus tem mudado isso na minha vida, cara. Aí eu tô modificando a rua aqui, né, que vai ter, dar continuidade na Avenida das Torres, vai lá pro rumo dali, não sei pra onde. Então aí, galera, valeu mesmo, tá... Desculpa não estar comentando nos vídeos da galera que comenta aqui no meu canal. Porque esses dias eu tava sem internet, cara, e tava complicado a gente assistir vídeo só com o pacote de dados que a operadora nos traz aí. Nos vende, né? Que é uma, infelizmente é uma internet porcaria aqui na minha região, cara, infelizmente. Quem mora aqui nessa minha região sabe o que eu tô falando, é uma internet muito ruim, a gente sofre com isso, mas tá de boa. É, galera, valeu mesmo, tá? Peço que Deus abençoe cada um de vocês, que os guarde, que os proteja. Tenha um bom final de semana, fiquem todos na paz aí do Senhor Jesus. Carnaval tá chegando aí, você vai beber, se divirta, mas respeite seu próximo, né? Evite aí confusão e coisa e tal. Beleza, galera? Muito obrigado por tudo, fiquem todos na paz. E até o próximo vídeo, rapaziada. Forte abraço.